apaixonada, agora a pergunta que não quer calar. Na relação de vocês, quem é o louco? É você ou é ele? É tu, galera? Você é a louca. Já vi dizer que o homem só vira homem quando ele arruma uma mulher mais louca do que ele. Até então ele é um menino. Vocês concordam? Mas quem é na sua? É você ou é ele? É ele, é? E quando é ele, é bom também. Quando é ele, é bom também. A gente se lasca às vezes, né? Show, né? Porque não é todo canto que o povo é animado e gosta de festa como aquele, não, viu? Não, não.
Tem uns cantos que eu demoro pro povo chegar comigo assim, igual vocês. Você já entra com tudo, cantando tudo comigo, e é bom demais. Muito obrigado por esse carinho sempre, Solonópolis. Inclusive, hoje me falaram lá no camarim que há 11 anos atrás eu estive cantando nesse mesmo palco, nesse mesmo lugar, junto com Wesley Safadão. Quem lembra disso? Eu não lembrava. Fazem só 11 anos que isso aconteceu. Aqui, a gente estava junto cantando, eu e o Safadão cantando. Quando a gente não vira escravo do amor. Vocês lembram disso? Eu resolvi parar na macharista de uma vez por todas. O papel no livro já estou com outro que me dá carinho, amor e atenção que você não deu não. Sua mãe falou que quando me perdesse ia dar valor. Falou que não é digno do meu amor. Pagou pra ver. Outra que eu cantava com ele também era Bruna, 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 olha o barulho do motor. Vocês lembram disso? Vocês lembram de tudo, a Maria, irmã. Minha prefeita, Ana Vládia, muito obrigada mais uma vez pelo convite. Que honra estar aqui em Solonópolis, que honra encontrar esse povo. Eu achei que vocês também não tem vindo atrás na exposição, não foi? Foi bom demais. É sempre bom estar com vocês, sempre bom. Vambora! Enche o copo aí! Oh, yeah.
alguém ruim daqui hoje, seu Donato? Alguém já levou um chifre aqui? Eu também, já levei vários. Eu acho melhor levar do que botar. Você sabia? Porque quando eu levo, eu fico tranquilo, eu fico suave na nave, esperando o próximo. Próximo chifre não, a próxima pessoa, né? Agora quando a gente bota, a gente fica com a consciência pesada, né? Aí depois fica correndo atrás do outro. Adiantou de quê esse chifre? Adiantou de nada, rapaz. Para mim. Gente, solta o som. Bora, pessoal!